receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais. Agora nós recebemos aqui a nutricionista Alice Carvalhais. Muito bom dia, seja muito bem-vinda. Obrigada. Vamos começar falando. Descobriu que está grávida. A vida já muda a partir daí? Com certeza, completamente. Além de, meu Deus, estou grávida, é um filho, já começa a pensar em tudo, né? Mas o que, que você já sugeriria para uma mulher que acabou de descobrir que está grávida, Alice, e chega lá no seu consultório, Alice, estou grávida, o que, que eu faço? O que, que eu posso, o que, que eu não posso? A primeira coisa que eu lembro dessa mulher é que vai ter um bebê em breve e que vai observar os hábitos alimentares dela. Então não é uma questão só de comer bem por causa da gestação, mas para ser um bom exemplo também para essa criança, né, que vai observar absolutamente tudo que ela está fazendo e vai repetir. Então, assim, primeira coisa é checar se está usando o ácido fólico, né, que é a suplementação, certo, que é importantíssimo. E ensinar a comer uma alimentação saudável, que não precisa ser uma alimentação cheia de coisas mirabolantes. Uma alimentação simples, que tenha o máximo de alimentos naturais, o mínimo de processados, bastante fibra, fruta, legume, enfim. Agora, Alice, observando então essa mudança grande que vem por aí, o que a grávida, então, a futura mamãe, ela deve evitar? O que, que ela tem que evitar? Aí, a partir de fica sabendo da gravidez. Oh. Na verdade, não é ficar sabendo, né? De quando já pensa, né? Já planeja. É, exatamente. Ela já tem que se programar. Inclusive, assim, as tentantes, aquelas que querem engravidar, uma coisa que elas precisam preocupar é com o peso, por exemplo. O excesso de peso pode atrapalhar a fertilidade, né? Enfim, ela precisa ter boas reservas no corpo porque ela vai gerar uma criança. Então, independente dela estar grávida, ela já tem que começar a cuidar. Todo mundo, na verdade, tem que cuidar, e né? Se ela já entra na gravidez com excesso de peso? Aí tem que ter cuidado redobrado para não ganhar muito peso durante a gestação. Né? O e ideal tem muita é fazer coisa um controle que dá de evitar. Peso. Os mais gordurosos, o chocolate, como que funciona aí? Então, assim, na verdade, a alimentação da gestante é a alimentação que todo mundo deveria ter. Né? Uma alimentação que seja bastante natural e, assim, algumas coisas que ela precisa evitar. Açúcar e gordura em excesso. Tem até um estudo recente, muito interessante, que eles pegaram ratinhas grávidas e separaram essas ratinhas em dois grupos. E aí, num grupo comia alimentos com gordura e açúcar, então porcarias mesmo, assim, alimentos, guloseimas e tal, e o outro grupo comia só ração. E aí, depois que os ratinhos nasceram e foram desmamados, eles pegaram esses ratinhos, juntaram esses ratinhos e deram a eles a opção de escolher. E aí, os ratinhos das mães que comiam doces e gordura preferiram os alimentos com açúcar e gordura. Os ratinhos, filhos das mães que consumiam ração, deram preferência à ração. Então, esse estudo, ele sugere que a alimentação da mulher durante a gestação pode influenciar no paladar da criança e já determinar, inclusive, uma necessidade de consumir doce e gordura durante a vida. Certo. Outra coisa que aconteceu nesse estudo, eles mediram os níveis de substância de bem-estar no cérebro dos ratinhos. E os ratinhos filhos das ratinhas que tinham consumo de açúcar e gordura, eles tinham esses níveis aumentados. Então, isso também sugere uma dependência, né? Uma possível dependência desses... E no fato da grávida, ela estar grávida de gêmeos ou trigêmeos, isso é mais com relação à alimentação. Vai ter uma expressão maior com isso? Explica pra gente. A caloria... O cuidado tem que ser maior ou não pelo fato de estar grávida de gêmeos ou trigêmeos? Não necessariamente. A gente tem que ficar atento ao peso, né? Ao ganho de peso, porque é uma mulher que naturalmente vai ganhar mais peso do que uma mulher que tem um bebê só. Mas a preocupação... Não necessariamente? Não necessariamente. A gente vê mulheres que têm trigêmeos e não sentem muita fome, ganham pouco peso na gestação, e mulheres que têm um bebê só e que comem muito. Né? A fome durante a gestação, ela é real, porque a gente tem um aumento mesmo a partir do segundo trimestre, né? De um aumento de necessidade mesmo calórica, mas é mínimo, são 300 calorias. 300 calorias é um copo de leite, uma fruta e duas fatias de pão. Não é muita coisa. E quando a gestante está esperando mais de um bebê, isso não altera tanto. Então, assim, a fome não necessariamente vai ser dobrada ou triplicada. Vai ter que comer para dois, comer para três. Não. A verdade é que, assim, a grávida, ela não precisa comer para dois, ela come por dois.
né? Ela come pensando mais na qualidade, entendi, do que na quantidade. E essa preocupação vale para quem está esperando um, dois ou três ou mais bebês. E a gestante, ela pode fazer regime? Pensando em hipocalórica, em dieta que vai diminuir a caloria, não é interessante. O que, que ela pode fazer? Ela pode reajustar a alimentação dela. Então vamos colocar que era uma mulher que comia em excesso. Ela comia 3 pães no café da manhã. Comia biscoitinho. Isso ela pode melhorar. A gente sempre pode melhorar. Comia uma melancia. Muita fruta. A gente pode melhorar, sempre pode melhorar. Então, assim, reeducar a alimentação, ter bons hábitos, não necessariamente é fazer dieta, fazer regime. O que, que ela não pode fazer? Uma reeducação. O que ela não pode fazer? Ficar morrendo de medo de engordar e, por exemplo, deixar de tomar café da manhã ou cortar um grupo específico de alimentos, como carboidrato, por exemplo. Não vou comer carboidrato durante a gestação, porque ela precisa de uma alimentação equilibrada para poder gerar essa criança. Sim. Então, esse tipo de dieta, não. Eu queria que você falasse um pouquinho desses alimentos que você trouxe aqui pra gente. Bom, então assim, Que tem de bom, o que, que não tem, ou todos são bons, bora lá, quantidade. Ali eu coloquei algumas opções. Okay. A gente já falou das opções que as mães devem evitar, né? Além de açúcar e gordura, eu vou falar um pouquinho sobre cafeína, porque a cafeína, embora seja segura até 200 miligramas por dia, ela passa pela placenta. Então, o fato de ser seguro não significa que está totalmente liberado. E, além disso, a cafeína atrapalha a absorção de alguns nutrientes, em especial ferro, até 35%. Então, depois do almoço, aquele cafezinho depois do almoço, não é bem-vindo para gestantes. Para ninguém, na verdade, mas gestantes em especial, que é um grupo mais propenso à anemia. Agora sim, ali eu coloquei frutas, né? A gente pode falar também dos legumes, pode? As hortaliças. Pode, é uma gordura de ótima qualidade. É uma gordura de ótima qualidade. E é uma fruta que sacia, né? Uh-huh. É uma fruta que sacia, então é uma ótima opção para as mamão ali pro intestino. Aqui, só ótimo. Voltando ao abacate, puro ou numa vitamina assim, tanto faz. Pode ser na vitamina também, porque... Açúcar não, viu, Serginho? Pode ser na vitamina também, porque o cálcio é muito importante, né? Ali eu coloquei um iogurte como um exemplo, mas leite, queijo, os derivados todos são importantes, né? As folhas verdes escuras também são bem importantes, porque também possuem cálcio. Algumas mulheres não consumem produtos lácteos, então as folhas verdes escuras, o gergelim, a sardinha também são ricas. Uma coisa que é importante... Se a mulher, por algum motivo, não consome algum grupo de alimento, ou, por exemplo, laticínios, é legal ela procurar um auxílio para ela saber substituir. Então, já que ela não vai consumir, o que, que ela vai fazer? Ela pode perfeitamente ficar sem lácteos, mas a gente tem que organizar essa alimentação, porque ela não pode excluir sem saber o que colocar no lugar. Agora, e os suplementos vitamínicos aí, ela pode tomar? Com orientação em caso de necessidade. Uhum. Né? Essa suplementação que tem todos, né, os multivitamínicos, não é interessante, porque não necessariamente ela precisa de tudo aquilo. E existe uma toxicidade, então para que consumir se você já está consumindo na alimentação? Então, casos muito específicos, indicados. E depois de avaliar a alimentação ou nutricionista, né? Depois de avaliar a alimentação e ver exatamente o que está faltando, pode ser que exista necessidade de suplementar. A gente viu alimentos assim, saudáveis, mas e a quantidade? Porque não adianta, é saudável, então vou comer 2 abacates por dia. Eu vou tomar 5 iogurtes. Uhum. Qual que seria o ideal? Não tem como falar o ideal, porque essa grávida ela pode ter 1,5m, 1,80m. Ela pode estar precisando, né? Ter ganhar peso, exatamente, perder peso. Exatamente, adequar o peso. Então, assim, não existe uma dieta ideal, uma quantidade ideal. Tem que ser algo personalizado. É totalmente personalizado. Ó, gente, então você que está assistindo, você está vendo as frutas ideais para você comer, mas a quantidade você precisa ir à nutricionista para que ela monte ali o seu cardápio, para que você se alimente, né, realmente da maneira correta. Porque às vezes a pessoa tá vendo, eu vi lá no De Tudo Um Pouco que eu posso abacate, o azeite. E aí vai, joga o azeite. Então eu acho que é importante isso esclarecer para que ninguém venha falhar nesse momento, né? Todo alimento, ele precisa de um contexto para ser bom. Nada isolado é mágico, é maravilhoso, né? Assim como nada também isolado vai fazer tanto mal. Então, assim, é importante que isso seja avaliado, e não só a quantidade, mas assim, o horário. A gente precisa colocar em horários estratégicos. Talvez essa mamãe, ela vai sentir muita fome no período da noite. Então, ali é a hora de colocar alimentos que saciam mais, né? Às vezes ela vai praticar atividade física de manhã, então ela precisa de um carboidrato antes, uma proteína depois. Então, tudo precisa ser muito bem organizado. De acordo com o dia dela aí. Agora, quais são as dicas, doutora Alice, que a gente pode dar aí para as mamães aí
que trabalham o dia todo ali, como elas podem comer bem no trabalho? É, para quem fica fora o dia todo, acho que a melhor coisa a se fazer é levar, né? Principalmente quando a gente fala de almoço, é muito perigoso para gestante o consumo de carnes mal passadas, verduras que a gente nem sabe, né? Nem sempre sabe a higiene, como foi feita e tal. Então, assim, se isso é um problema para quem não está grávida, para quem está grávida é um problema maior ainda. Então, ter esse cuidado, se possível, levar de casa. E assim, se você leva fruta, se você, né, leva um iogurte, se você leva uma aveia... a gente tem algumas de qualidade boa, elas precisam ser orientadas. Não é barrinha, não é qualquer uma. A maioria das barrinhas de cereais que a gente tem no mercado, na verdade, são doces. Não são barras de cereal. Então, assim, se for uma boa barra de cereal, é uma opção legal. E isso é até importante pelo seguinte... A mulher grávida, até por uma questão de carência, pelo momento que ela está vivendo, ela tem uma tendência de querer comer muito mais, de sentir vontade de comer coisas diferentes. Se ela leva de casa o que comer, ela vai se perguntar, por exemplo, se ela levou um iogurte, que hora que eu vou tomar o meu iogurte? E aí até você podia falar, de quanto em quanto tempo que ela deve se alimentar? Ah, isso de 3 em 3 horas, importantíssimo, vale para todo mundo. De 3 em 3 horas se alimentar. E aquela fome, né? Você falou desse aumento aí da fome. É para mascar chiclete na hora que deu fome? Aí na hora errada, vamos dizer assim, nessa uma hora e meia aí dos intervalos. Deu fome, o que que a grávida ela pode fazer para resolver isso aí? Se a alimentação dela, se ela estiver se alimentando de alimentos saudáveis e em horários estratégicos, não é muito comum que ela sinta fome com 1 hora e meia. Não é esperado isso. Pode existir uma ansiedade, né? Agora, isso é uma coisa que ela precisa trabalhar. Porque se a gente for liberar comida de 1 hora e meia, é impossível aí manter um peso saudável. Aí, então, um pouco de boa vontade. E eu fiquei pensando, chicletes pode? Para quem tá grávida? Não existe uma contraindicação de chicletes, mas chicletes não é um alimento super saudável. O que a gente sabe é que quando a gente mastiga, o nosso corpo se prepara para receber um alimento. Certo. No caso dos chicletes, não chega nada, então ele produz ácido. Para quem tem azia, por exemplo, não é nem um pouco interessante. Vai ter um dragão dentro de você. Exatamente, porque o seu corpo fica lá produzindo ácido, não desce nada para ele digerir. E aí ainda volta, né, aquele ácido. E quais assim... que seriam ali os nutrientes necessários para o bebê? Todos. Os mesmos da mãe. Então, assim, todas as vitaminas, as proteínas, tudo que a gente precisa pra gente, o bebê precisa pra ele também, né? Então, uma alimentação normal que a mãe precisa ter pra poder passar esses nutrientes pra criança. Proteína, carboidrato, lipídio, as vitaminas, os minerais e as fibras, que na verdade não vão passar pro bebê, né? Porque não são absorvidas, mas que pra mãe é muito importante pra funcionamento intestinal, controle glicêmico, controle de colesterol. Agora, doutora Alice, sobre peixes e frutos do mar, pode ter alguma restrição, não sendo assim nada específico, uma alergia, mas está liberado? Não, está liberado, não existe nenhuma restrição. Inclusive, alguns peixes são até muito indicados, né? Como o salmão, por exemplo, rico em ômega 3. Carol come muito. O salmão é ótimo, ele tem o ômega 3, ele tem uma substância que chama DHA dentro dele. O DHA é uma substância tão importante para o bebê porque ele age na formação de neurônios. Olha. E existem hoje, por exemplo, eu suplemento DHA para as gestantes no meu consultório. As minhas gestantes, eu suplemento DHA cápsula porque existem estudos que mostram que crianças que consomem o DHA desde a gestação, são crianças que nascem mais inteligentes, podem ter o QI até 30% acima da média, além de ter a função visual e motora mais desenvolvida. Olha. Então, inclusive, assim, é tão sério então, isso que hoje... É muito necessário. Exatamente. No leite materno, a mãe que consome DHA, ela passa esse DHA para a criança. Agora, a mãe que não amamenta, ela, né, vai comprar uma fórmula. Hoje, as fórmulas infantis, quase todas já são, já tem o DHA nas fórmulas, exatamente por isso. Esse DHA, você falou que ele está no salmão. Também. Né, ele está em tudo que tem ômega 3. Tudo. Linhaça, azeite, salmão, sardinha. Ah, legal. É bom saber. E aí esses do suplemento, ele é extraído de peixes, né? Mas tem outras fontes. E grávida com adoçante, grávida com os diets, é uma combinação que dá certo ou não? Às vezes é uma combinação necessária, em casos, por exemplo, de ganho de peso excessivo, né? Quando precisa de um controle de peso excessivo ou em casos de diabetes gestacional. Nesses casos, a gente indica, é sempre bom ter a orientação de um profissional nesse sentido, porque os adoçantes, antes eles eram vendidos como medicamento.
E é igual medicamento mesmo, né? Se eu vou tomar um medicamento, como adulto, eu vou tomar lá 40, 30 gotas, o bebê toma um pouquinho. Então, se o adoçante é tóxico para um adulto, para um fetinho que tá pequenininho lá dentro, ele vai ser muito mais tóxico. Então, assim, o que é indicado? Adoçantes à base de sucralose são os mais indicados para as gestantes e esse é o adoçante mais moderno que a gente tem. Ciclamato e estévia não são indicados. Os demais devem ser consumidos com moderação. Agora, é importante saber que a gestante ela não precisa usar adoçante. Ela vai usar adoçante em casos de diabetes ou ganho de peso, então quando ela tiver prescrição. No mais, a simples moderação de caloria durante o dia já é suficiente. Então não tem necessidade de usar o adoçante, não. Entendi. Doutora Alice, mais uma pergunta aqui. Você falou anteriormente sobre a carne mal passada. Por que que não? Risco de toxoplasmose, que na gestação é muito sério. Entendi. Então, assim, essa é até a primeira orientação. E o que pode trazer a toxoplasmose? Vários problemas para a criança, sobretudo problemas visuais. A criança pode nascer com uma formação, depende da fase que essa mãe pega a toxoplasmose. Entendi. Em casos, por exemplo, de mães que pegam toxoplasmose no início da gestação, a chance de ter má formação é grande, né? Então, assim, não é regra, né? Claro, se alguma mamãe aí tiver com toxoplasmose, não precisa apavorar, né? Mas tenha muito cuidado para não pegar durante a gestação, porque pode ser um problema, sim. A questão mesmo é a prevenção aí, esse cuidado. Muito cuidado, muito cuidado. Eu queria perguntar também sobre a questão da diabetes gestacional. Explicasse um pouquinho sobre isso, como ela deve agir, né? De quanto em quanto tempo ela deve ir consultar. Diabetes gestacional, na verdade, é causado porque a placenta, ela produz um hormônio que é antagônico à ação da insulina, ou seja, atrapalha a ação da insulina. A ação da insulina é pegar o açúcar que está no nosso sangue e colocar dentro das células para poder produzir energia. Então, fica um monte de açúcar circulante. Geralmente, isso acontece... Isso não... é muito comum, né? É muito comum. E acaba. Em geral, depois que a gestação termina, o diabetes passa, né? Em alguns casos, continua. A gestante que tem diabetes gestacional, ela tem, na verdade, que... Ela só tem um motivo a mais. Na verdade, ela é forçada a se alimentar da forma que toda gestante deveria se alimentar. Então, alimentação mais saudável, alimentação natural, preferência pelos integrais, não consumir açúcar em excesso. Nesse caso, da preferência pelos adoçantes. O tratamento dela é o mesmo de uma gestante, uma gestante que já tinha diabetes mesmo antes? Ou é diferente o tratamento das duas? Não, a gente tem que ir acompanhando, né? Elas fazem acompanhamento, os exames voltados à glicose, que aí vão ser mais exames. Então, ela vai fazer mais exames voltados para a glicose e ela vai ter uma necessidade maior de controle, de peso, inclusive, né? E controle de alimentação. Mas a alimentação dela vai ser uma alimentação saudável, assim como qualquer gestante. Tem que se alimentar de forma saudável. Eu costumo falar que diabetes gestacional não é um problema, às vezes é até uma solução. Porque se a mulher não tivesse diabetes gestacional, talvez ela não comeria tão bem como ela vai ter que comer. Então, assim, enfim, né, os riscos, se for uma gestação com diabetes bem controlado, é muito tranquilo. E o tipo de alimentação que ela deve ter para as atividades físicas? Você indicaria ela fazer uma atividade física de manhã, na hora do almoço, mais à tardinha? Teria algum horário melhor? E o que normalmente uma gestante precisa se alimentar para fazer atividade? Não tem um horário específico, não. Isso é o horário que encaixa melhor na rotina dela mesmo. Agora, em relação a antes da atividade física, é importante que ela consuma um alimento que tenha energia, para ela ter energia suficiente para fazer essa atividade física. Porque se ela for em jejum, por exemplo, ela pode passar mal durante a gestação. Tem uma hipoglicemia, por exemplo, né? Durante a atividade física. E assim, após a atividade física, é legal consumir uma proteína. Não precisa ser suplemento, pode ser um copo de leite, né? Dependendo do horário, um pedaço de carne. Enfim, assim, alimentos naturais mesmo. Entendi. Doutora Alice, aí nós falamos assim, durante a gestante, aí a gestação, e eu penso, e pós-parto? Continua ali nessa dieta ou vai depender também daquilo que for uma necessidade específica daquela mulher? O ideal é que ela dê continuidade aos hábitos. Na verdade, ela não está em dieta. Não é uma dieta. Ela está cuidando da alimentação dela de uma forma saudável. Então, ela deve dar continuidade
Porque, embora o leite materno, a maioria dos nutrientes dele não dependa da alimentação da mãe, alguns dependem sim. Principalmente as gorduras. A mãe que consome gordura trans passa gordura trans pro bebê. A mãe que consome ômega 3 passa ômega 3 pro bebê. Então, assim, e além disso, ela tem que ter atenção redobrada pro corpo dela. Porque o leite dela vai ter todos os nutrientes. Mas se faltar pro leite, o corpo tira das reservas. Uhum. Então, principalmente o cálcio, é uma tecla que eu sempre bato. É muito comum as mulheres perderem dentes por causa da amamentação. Olha, porque já só teve que gerar uma criança, né? Você forma um esqueleto ali. Se você não tem um consumo adequado de cálcio... Essa foi interessante, gostei. E olha, é qualquer classe, viu? Não é porque a mulher às vezes tem uma dentição mais precária, assim, vamos dizer. Não, e nem porque não tem acesso ao alimento, não é muito comum. É, às vezes o dente vai desfacelando mesmo, assim. Antigamente tinha um ditado que falava, cada filho nascido, um dente perdido. Porque as mulheres tinham, cada bebê que ia, era um dente que ia também. Era muito comum. Então, se o nosso leite, ele vai ter cálcio. Ponto. Isso aí vai ter. Agora, da onde que ele vai tirar esse cálcio? Ou é da sua alimentação ou é dos seus ossos. Se você não estiver comendo direito, ele vai tirar dos ossos. Então vai enfraquecer. A alimentação com a amamentação tem tudo a ver. Tudo a ver. Tudo a ver. Importantíssimo para você potencializar que você, o básico o seu leite tem, mas você até pode. Até a produção do leite, a quantidade também. Uma boa alimentação te auxilia nisso, Alice? Auxilia no sentido assim, por exemplo, se você decide durante, né, muita mãe, às vezes as mãezinhas terminam de ter o bebê, já estão angustiadas para voltar ao peso normal e começam a fazer dieta hipocalórica. Isso faz secar o leite. Então, assim, já começar uma dieta, né, para valer assim que o bebê nasce. A questão da hidratação, isso determina essa quantidade de leite? Muito, muito. Quem já amamentou sabe, basta beber água para produção aumentar, assim, muito. Viu? Tá. Aliás, assim, das coisas que aumentam... O pessoal, eles inventam uns negócios. É, não, os negócios, esses negócios não é de Deus, posso, não. Ah, eu vou perguntar, uai, porque... Pode eu falo que eu vim do interior. É o povo, lá de São João del Rei, gente. Tomar cerveja preta ajuda a produzir leite? Isso é mentira, não é? É, a cerveja preta não tem nenhuma indicação. Pelo contrário, o álcool não é indicado. É porque a gente é contra a bebida alcoólica. Mas existe, eu gosto de fazer essas perguntas pra gente ver o que é mito e o que é verdade. É, então eu lembro muito bem, né, não, de ver pessoas, principalmente isso no interior é muito forte. Toma aqui cerveja preta. É. Aqui também é? Demais. Aqui também pra é poder produzir leite. Canjica. Então é mentira. Assim, canjica. É, eles falam muito da e canjica. E a canja de galinha ajuda? Assim, é só pra tem todo mundo. Sabe o que a mulher precisa pra ela poder amamentar? Ah. Ela precisa de estar tá descansada, estar tá bem. Diminuir o estresse, né? Diminuir o estresse. Dormir mais. É, dentro do possível. Não é difícil, né? Como mas enfim, dizem, se der pra né, só conseguir dormir mais, ótimo. Ela precisa de apoio, principalmente do marido, do médico, do pediatra. Por causa do emocional. E mãe e sogra, que são as pessoas que estão mais envolvidas, né? Ela precisa desse apoio. Ela precisa de beber água e ela precisa acreditar que o leite que ela tem é o melhor alimento que existe pro filho dela. Porque se ela ficar pensando demais em plano B, em algum momento, na primeira dificuldade que ela tiver, ela acaba indo para esse plano B. O que acontece com a canja de galinha? O que acontece com a canjica? É um mimo que ela recebe, sabe? Ela se sente e muitas cuidada. Vezes ela se sente cuidada. E além disso, é um efeito placebo, sabe? Ah, faz bem, ah, faz bem. Então vou comer realmente, mãe, gente, mas aumenta quando eu tiver mesmo. Filho, pode fazer pra mim, viu? Dona Maria do Carmo aí, ó, já está o pedido aí, a dieta da dona Carol Malta, muita canjica, cerveja preta não, não, viu? Carol não, parou não, de beber. Não, mas esse cuidado, como que o emocional, ele afeta diretamente nisso, né, Alice? Na minha opinião, o emocional é o que mais afeta. Eu dou um exemplo até afeta. Da minha esposa, né, na nosso primeiro filho, por causa da corrida dela lá, porque ela estava no finalzinho de faculdade, apresentar a malhumorografia. É. E aí, ela, naquela corrida ali, ela só ficou para fazer as provas em casa, ela recebia tudo, porque foi no final do ano, setembro, para terminar em dezembro, então é a licença dela. Sim. E ela secou o leite em dezembro. É, mulheres, por exemplo, que têm depressão pós-parto, às vezes, né, tem um problema maior. É, enfim, assim, até as mulheres que às vezes não estão dormindo bem, né, e tá muito cansada, tá muito estressada, tem mulheres que se estressam muito com os palpites que escutam. Enfim, ter um filho já é um estresse, né, já no sentido... Na compensação, Ana Clara quase cresceu, ficou mamando em pé. É a segunda filha deles. A segunda filha. Que é ótimo mamar em pé. É ótimo, não tem problema nenhum a criança mamar por muito até tempo. Até qual idade que é o ideal? Não existe uma idade ideal para a criança... amamentar. É, ela pode ser amamentada. Assim, em geral, chega um momento que a criança para de mamar.
né? Ninguém vai entrar na faculdade ou casar mamando. Mas não há necessidade de cortar. Porque assim, o leite materno, ele é o melhor alimento que tem. Não que ele vai ser... Não existe leite fraco e leite forte. Todos leite têm a mesma qualidade. Tem. Não necessariamente a mesma qualidade. Todos têm o básico. Você pode melhorar. Mas fraco ele não fica, né? O que existe, na verdade, é o seio, ele produz leites diferentes pro bebê. Então, assim, porque o nosso... Como o leite é o único alimento que o bebê vai consumir, Deus é muito sábio, né? Então, ele precisa receber ali de tudo. Então, assim, aquela mãe que tá com o seio cheio de leite, quando ela tira o primeiro leite, você vai ver que o leite é claro. É um leite mais ralinho. É o colostro. Não, não é o colostro, não. Depois que já passou o colostro, qualquer mulher que amamenta. É muito fantástico, assim. Você vê, mulheres que têm, por exemplo, bebês prematuros, elas têm leites muito mais gordurosos, que é para esse bebê ganhar peso. Mulheres que amamentam por muito tempo, elas têm um leite com um pouco menos de nutrientes. Não é que é fraco, mas vai ter menos, porque o bebê já está recebendo nutrientes através da alimentação. E não é só a qualidade, não. A quantidade de leite também é regulada de acordo com a demanda. Então, bebês que mamam muito, mães produzem muito leite. No momento que o bebê é introduzido aos alimentos, por exemplo, que é quando ele passa a mamar menos, vai diminuindo a produção. O estímulo, né? Senão, o organismo é um negócio é perfeito, fantástico. Por isso que nós amamos esse nosso Deus que nos criou assim, de forma perfeita, maravilhosa. Eu queria perguntar, durante a alimentação, a amamentação, a mãe precisa de cuidados especiais na alimentação dela? Porque tem muita mãe que às vezes perde muito peso. É um período onde às vezes muitas emagrecem. Assim, não quer emagrecer, meu filho, amamenta. Amamenta porque parece que os órgãos eles vão retomando para os seus locais de origem. Explica um pouquinho como que funciona essa questão da amamentação com a alimentação nesse período. É importantíssimo que ela tenha os nutrientes essenciais para poder dar para essa criança, né? E realmente, ela vai perder peso, o que é bom, né? Porque depois de ter ganhado peso, isso ajuda na perda de peso, porque ela produz um pouco mais de calorias para poder produzir o leite. Na verdade, não é tão pouco assim. A produção de leite de um dia, você gasta quase que o mesmo tanto de caloria que uma aula de spinning. Então, assim, é como se você estivesse fazendo uma atividade física intensa. A produção de leite gasta muita caloria. O que não significa que a mulher tem que comer para compensar isso. Pois é, mas por isso que as mulheres, quando estão amamentando, normalmente elas emagrecem? É. Porque às vezes a gente vê, assim, a mulher acabou de dar a luz, está ali amamentando, ela tem, assim, aquela... Ela seca, vamos dizer assim, né? É por causa disso? A amamentação ajuda muito nesse sentido de aumentar o gasto calórico mesmo. E o metabolismo nessa história aí? O metabolismo acaba aumentando, porque você tá, é como se fosse uma atividade física intensa. Então você tá o tempo todo ali fazendo uma atividade física, você tá o tempo arruma todo produzindo lá, leite. Carol. Eu tenho uma dúvida. Uma dúvida para você tirar. Os chás, a gente pode, a grávida deve tomar chás, não deve... Tem alguns chás que são realmente proibidos ou não? Proibição, assim, cientificamente não existe nenhum martelo batido em relação a esse assunto. Chá preto. Mas o que, que a gente sabe? Se a grávida pode consumir 200 mg de cafeína por dia, isso equivale a uma xícara de café ou 4 xícaras de chá que contenham cafeína, que é o caso do chá verde, do chá preto, do chá mate, né? Ou 6 quadradinhos de chocolate. Isso é... tem 200 miligramas de cafeína. Agora, tem chás tipo camomila, erva-cidreira. Esses chás não têm contraindicação porque não são cheios de cafeína. Então, às vezes, para acalmar, né? Até uma resposta a uma pergunta que vocês fizeram um pouco tempo atrás aqui. O que ela pode consumir se ela tiver vontade de comer? O chá é uma opção, desde que ele não tenha açúcar. Agora, eu queria só voltar numa coisa que eu falei aqui. A gente estava falando do leite... ser diferente, eu não terminei de explicar, para o pessoal não achar que o primeiro leite é fraco. Okay. O seio produz leites diferentes. O primeiro leite é voltado para hidratação, é um leite mais claro. O segundo leite, que é o leite posterior, depois que a criança já mama um bocadinho, o próximo que vem é um leite mais calórico. Então é um leite voltado para saciedade. Nenhum dos dois são leites descartáveis. O primeiro, ele é voltado para hidratação, mas ele é também o leite que tem maior concentração de células que vão ativar a resposta imunológica da criança. Então, ambos são importantes para o bebê, tanto de hidratação como o de saciedade. Entendi. E assim, se, por exemplo, é uma criança que está com dificuldade de ganhar peso, a gente pode fazer um manejo de repente, descartar os primeiros jatos desse leite inicial, né, que tem menos caloria, para que a criança mame uma quantidade maior do leite posterior, que vai ter mais caloria. Mas isso também é bom fazer com orientação, para que esse primeiro leite não seja descartado, porque ele também é muito importante. Maravilha. Gente,
Essa menina... Você sabia dessa questão? Essa menina, ela é tão jovem e sabe tanto. Não sou, e não. Nesse tamanhão todo dela. Eu só tenho nesse cara de tamanhão todo. E olha, eu amamento até hoje. Eu tenho uma filha de 2 anos e meio. Você tem filha de 2 anos e meio? Você esperou crescer para ter filho? Não, senão isso não quer acontecer. Querida, a gente quer te agradecer. Você nos deu uma aula. Que bom. Aprendi, ó, com certeza a mulherada toda que... Eu que não tenho filho e não estou grávida, eu aprendi muito. Imagina quem, tá, quem tem ou quem está amamentando ou quem descobriu que está grávida. Nada melhor do que essa aula com você. Muito obrigada. Carol vai ter gêmeos. Ah, é? Não sei se eu falo amém ou não, viu? Ai, ai, ai. Amém, louca, Deus sabe, né? Deus sabe de todas as coisas. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.